Olá, meu nome é Valmiro. E eu sou a Érica. E nós, juntos, estamos iniciando um projeto. E esse é o primeiro vídeo deste projeto que vai ser o nosso novo estilo de vida. É, a gente escolheu largar tudo, deixar a casa, deixar onde nós moramos, vender tudo. E com essa Kombi aqui, nós vamos estar fazendo uma volta em dois mundos. Que é primeiro o Brasil e depois o mundo. Legal, e esse é o primeiro vídeo desse projeto. A gente está começando agora a preparar a Kombi. A gente já está com essa Kombi há uns dois meses, mais ou menos, quase, um pouquinho antes do Natal. E nós não fizemos nada nela ainda. E ontem nós começamos, então, a preparar essa Kombi, a montar essa Kombi, para que ela seja, então, a nossa casa sobre rodas. É, nos próximos vídeos a gente vai estar mostrando como que a gente está montando a Kombi também. Mas falando ainda do projeto, nós temos duas filhas, a Malu de 8 anos, a Elis com quase 5 anos, e nós vamos estar levando, né, elas, claro, e também a nossa gata de 15 anos. E esse projeto a gente visa realmente ter muito, agregar muito valor para a nossa família, de uma construção do ser, né, e realmente deixar o ter um pouco de lado. E nós vamos estar conhecendo o Brasil de forma, viajando de forma devagar, vivenciando o Brasil todo. Nós queremos passar por todos os estados brasileiros, morar em alguns deles. Nós não sabemos ainda quais cidades a gente vai morar, a gente tem um pouco de noção de qual cidade a gente gostaria de morar. Mas isso a gente morar, só vai saber... que a gente está falando, é ficar mais tempo, tipo um mês. É, se tiver bom, dois meses, morar nesse sentido, né? Porque não dá para morar por bastante tempo em todo o Brasil, né? Até dá, mas isso levaria muito tempo, né? É, e também a gente vai estar com um roteiro disponível aqui no site. A gente vai deixar para vocês o roteiro disponível, sendo que cada novo roteiro a gente vai estar disponibilizando um pouco mais para frente, né? Porque não tem a rota toda, mas tem todos os pontos principais que a gente vai estar passando. E daí você pode acompanhar aqui no site o nosso roteiro, deixar também comentário pra gente, da onde você é, porque de repente a gente vai passar pela sua cidade, né? E é isso, né? Legal, então é isso, pessoal. Vocês estão convidados a participar dessa grande viagem com a nossa família. A Malu e a Elis são duas lindas garotas, né? Que são as nossas filhas. A Malu tem 8 anos, a Elis tem 4 anos, vai fazer 5. E no dia que a Elis fizer 5 anos, que é dia 10 de março, é quando a gente pretende sair. Vamos ver, então, agora se a gente consegue montar a Kombi até o dia 10 de março, para que a gente possa fazer a nossa saída. A Malu tá aqui, ó, louca para aparecer no vídeo, até agora não queria, mas agora tá louca para aparecer no vídeo. Essa é a Malu. A Elis tá intertida só, lá com outra coisa. Não é que ela não queria porque ela não gosta, ela adora aparecer em vídeo, só que ela não queria porque ela não tá com vestido. É, então assim, vocês estão convidados, assine o nosso canal. Esse é o primeiro vídeo, a gente vai mostrar também algumas coisas que a gente vai fazer na Kombi. E nós vamos começar agora a pôr a mão na massa. Já tô aqui com a chave e já vamos mostrar para vocês como que a gente vai montar a Kombi, né? Como que a Kombi vai servir como a nossa nova casa. Ah, e antes da gente terminar esse vídeo, eu queria apresentar para vocês a Kombi, porque ela também já ganhou um nome. O nome da casa é Namorada. Tem duplo significado este nome. E nos próximos vídeos eu vou explicar então para vocês por que que a casa chama Namorada, né? Por que que a Kombi chama Namorada e quais os dois significados desse nome, tá bom? Então tá bom. Acompanha a gente então. Assine nosso canal se você estiver vendo esse vídeo pelo canal do YouTube. E vamos com a gente nessa viagem aí pelo Brasil, pelo mundo. E compartilha esse vídeo se você acha que ele vai ser interessante para quem gosta de viajar. Vamos lá, pessoal. Para quem um dia sonhou em fazer isso e não fez, ou para quem um dia sonha em fazer isso e ainda quer fazer, tá bom? Então um grande abraço, pessoal. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.